Bom dia, pessoal. Bora trabalhar. Viu? Que novidade, né? Sim, eu vou pintar minhas floreiras hoje e eu gostaria de convidar vocês para me acompanhar. Sabe como é que é, né? Aquela forcinha psicológica, né? Porque é puxado. Não é fácil, não. Estou preparando minhas tintas aqui, ó. Já iniciei o preparo, daí eu pensei, ah, quer saber? Eu vou mostrar como é que eu pinto. Deixa eu vir para esse lado. Como é que eu faço a mistureba das tintas? Eu tô usando aqui, é uma tinta premium, uma tinta bem boa. Pra uma vez por ano pintar só, né? Não precisar estar repondo toda hora. Porque as chuvaradas, elas estragam bastante as pinturas, né? E os limos no inverno também. Eu tô usando aqui um marrom, é tinta acrílica para piso, uma tinta bem forte, né? Eu tô usando um marrom e, vocês vão querer me saber, é Sherwin Williams, marca. Não é propaganda, não tem nada a ver, gente. Mas assim, ó, eu coloco ela no pote. Assim, ó, e misturo. Tá vendo aqui? O pote tá branco aqui nas laterais porque eu usei tinta branca esses dias. Eu pintei a nossa casinha de ferramentas lá e eu usei esse pote. Coloco aqui, dou uma boa misturada nela. E aí eu pego o pigmento. Esse aqui eu tô usando xadrez, mas não importa a marca. Pigmento laranja. A gente encontra nas casas que vendem tintas, né? Ou material de construção, nas lojas de material de construção ou que vendem tintas, no caso. Dá uma boa sacudida, porque ele gosta de se depositar no fundo, né? Dá uma boa sacudida nele. E aí vai pigmentando. Por quê? Porque o marrom, ele tem várias tonalidades. A gente compra tinta marrom, quando a gente vai abrir, às vezes não é o marrom que a gente queria, né? Eu queria o marrom terra. Para ficar um vaso assim bem parecido com vasos barrocos, assim bem rústicos mesmo, né? E aí esse aqui veio com uma tonalidade estranha. Ele não veio com a tonalidade que eu queria. Parecia acinzentado, assim, não era a cor que eu gostava de ter nos meus vasos. Então, com esse pigmento laranja, eu vou adicionando aos poucos e vou misturando. Pra ver se eu consigo chegar no tom, porque ele, o laranja, vai trazer o tom pra terra. Se eu botar o preto, vai ficar cinza. Tão vendo que tá sacudindo? Tão vendo que tá sacudindo? Sabe quem é que tá ali? Costelinha! Bom dia, Costelinha! O que tá fazendo aí? Tá querendo derrubar o tripé? Ó, a faca. Eu mexi a tinta no tom que ela veio. E aí, agora com os pigmentos, vocês estão vendo que já tá mudando o tom, né? Então, tá ficando quase no tom que eu quero. Ó, mudou o tom. Tá chegando no tom barro que eu quero. Aí, eu vou adicionar um pouco de água, porque ela é solúvel em água. Então, a gente dilui um pouco. Tem, na lata tem as medidas certas, proporções, tudo certinho, né? Mas como eu vou no olhômetro, eu uso muito tinta aqui, eu tô sempre pintando minhas coisas, então eu não preciso mais estar dosando muito, eu sei. Por alto eu sei quanto que deve ser. Não muita água, nunca mais água do que tinta. E aí a gente vai mexendo, vai colocando água e vai mexendo. Aí você vai ver a textura da tinta. Quando ela tá na latinha, você vê a textura dela. E aí você vai agregar um pouco de água, ela não pode ficar muito líquida, ela tem que ficar mais parecida com a textura que ela veio da lata, que ela veio da loja, que ela tá na latinha, né? Porque se ela ficar muito aguada, ela não vai segurar a pigmentação e ela vai escorrer e tudo mais, né? Então ela tem que ficar cremosa, só que um pouquinho menos densa. É simples de pegar o ponto da tinta, bem simples. Parece um pudinzinho. Ralo, um mingauzinho ralo, sabe? É assim, fácil, fácil. Eu tô aqui dele mexer, não tô mostrando pra vocês porque eu não posso. Se eu virar, vai virar o pote. Vocês vão ver a tonalidade lá nas artes daqui a pouco, né? Eu quero dar uma renovada nos meus vasos, vou botar mais um pouquinho só, mas eu não quero que ela fique avermelhada. Eu quero que ele fique marrom terra, mas ele tá lá, tá? Tá pegando a cor que eu quero. Aí, pois é, se eu faço uma quantidade de tinta, eu tô fazendo pouquinho, eu tô com ela aqui assim, ó.
Aí eu preparei uma quantidade de tinta e eu pintei algumas artes, mas não deu para terminar. Faltou. E aí? Aí é assim, ó. Quando a gente vai mexendo ela, ela vai pegando aqui nas laterais um pouquinho, né? Ela vai sujando o pote. Daí você vem aqui, não, lá na sua casa, na bancada, onde você tá preparando sua tinta. Eu venho aqui. Mas se você quiser vir aqui também me ajudar, pode vir. Eu venho, pego minha lata de tinta, despejo aqui dentro um pouco de tinta. E aí eu vou colocando o corante. E eu vou mexendo, só que eu deixo na lateral ali, ó, um pouquinho da tinta que eu preparei antes. Eu subo um pouquinho ali antes de despejar, antes de agregar de novo um pouco de tinta nova, eu boto ali um pouquinho na lateral, ou eu deixo separado num potinho, só um pouquinho. E aí eu vou agregando a tinta e vou indo, vou misturando, misturando, misturando. E de vez em quando eu vou trazendo ela do lado da outra que eu já tinha pronta, até chegar no tom. É simples, muito simples de fazer. E aí, para chegar no tom não é difícil, é só ir botando pigmento aos poucos, devagarinho, que não tem erro. E aí, deixa eu fechar aqui a situação. E vamos junto lá para baixo? Gente, eu pintei essa roda de carroça aqui do pergolado, esses vasos aqui também que estão do ladinho. Eu pintei e não gravei porque o sol tá muito quente, aí deixar gravando muito tempo é perigoso, né? O aparelho no sol não dá. Pintei as rodas, todo ano eu pinto porque eu quero que elas se mantêm, não quero que se deteriore logo. Já faz 8, 9 anos que eu tenho elas. E ali tá minha tinta. Eu gosto muito desse pergolado. E eu não pintei todo ele, só pintei as colunas da frente. Passei uma demão de tinta. Para pintar todo ele, eu tenho que fazer uma poda. Então não tá na hora de fazer poda. Então eu fiz só um acabamento e no, nos vasinhos que estão do ladinho. Olha como ficou legal as floreiras. Vou gravar bem pertinho para vocês verem. Já tá seco. Aí, assim que for possível, eu vou passar mais uma demão, mas ficou muito show, gente. Quando eu fiz o cimento, eu grudei elas. São três floreiras que eu não vou conseguir tirar do lugar. Eu garanti para que eu não ficasse mexendo, trocasse de lugar, pensa. Agora eu vou mostrar o outro. Olha, ficou bem bonito. Também estão grudados esses aqui. Bem bonito. Tarde, vizinha. Oi. Aqui eu também pintei. Essa aqui é uma floreira que tem 11 horas, mas dentro tá crescendo um negócio bem, bem bonito, uma planta bem legal. Esses dois vasos ficaram bem bonitos também, plantei bromélia neles. A escada tá suja, eu preciso limpar. É, russo. Diz oi pro povo russo. Tem um cara bonito? Sim, né? É muito bonito. Aqui tem bastante folha, preciso limpar também esse gramado. Esse aqui é outro que eu pintei também, ficou bonito. E eu tava passando por aqui para mostrar o outro vaso para vocês e eu escutei uma revoada, um barulho. Pensei, mas o que que é isso? Comecei a procurar. Olha lá. Tá dando para ver? Será que dá para ver? Sim, né? Três ovinhos.
E a mamãe tá gritando aqui perto. Tomara que os gatos não encontrem isso aí, pelo amor de Deus. E essa aqui também é outra floreira que eu pintei. Ficou bem bonita, né? Bem bonita mesmo. E aqui, agora eu vou passar pelas bromélias. Vou levar vocês até o pergolado. Esse é o pergolado que eu pintei também. Só as rodas, né? E essa parte da frente. Agora já tá depois do almoço. E aquele vaso lá. Essas foram as pinturas de hoje. Agora tá depois do almoço, então sentei para descansar um pouquinho. Se essa galerinha me deixar, né? Ai, que bafo! Meu, tá baforento, tô precisando escovar o dente. Pessoal, gratidão pela companhia. Muito bom trabalhar na companhia de vocês, com apoio, me dando apoio moral, né? E essa galerinha ao redor, né? Correndo e fazendo trapaça. Meu chapéu, de vez em quando ela quase me derruba. Né, Kiara? Diz oi pro povo. O povo tem muita saudade de ti, mas tu não para. Tu não para, né? Até daqui a pouco, se Deus quiser.